Bom dia, gente. Eu tava lá na rede, mas vou ter que fazer almoço, né? Hoje é domingo, tô gravando um pouquinho pra vocês. E agora eu vou começar a arrumar aqui, ó, pra fazer almoço. Porque ontem eu não lavei a louça, tem louça pra guardar. E eu vou arrumar aqui pra poder começar a fazer almoço de domingo.
gente, eu tava gravando aqui pro canal um videozinho de maquiagem. Terminei agora, vou guardar as coisas. Gente, fiz a make só pra tirar foto. Agora eu vou tomar um café, porque o Hélio Sabino fez café. Está ali trabalhando, né, amor? Uhum. E eu vou tomar café, tô com fome também, vou comer alguma coisa. Depois você tira pra mim, que amanhã eu vou colocar na máquina pra lavar a cortina. Vamos ver se vai compensar.